Agora os nossos destaques finais, começando com Carlos Andreasa. Queridos amigos do Jornal da Manhã, o destaque final de hoje é uma pergunta. Será que ninguém percebeu que este papo lamentável de homenagear o 31 de março de 64 é mais uma vez Jair Bolsonaro soltando iscas para pescar aquele fla-flu ideológico por meio do qual desvia assunto incômodo, no caso a reforma da Previdência, a sua incompetência para encaminhar a reforma da Previdência e assim mobilizar as suas tropas nas redes sociais? Quem ainda cai nesse blá blá blá? Bom dia a todos.